Olá, o programa Assembleia Entrevista de hoje é sobre os 30 anos do ECA, o Estatuto da Infância e do Adolescente, os avanços e também os desafios. E para falar sobre este assunto, a nossa entrevistada, a nossa convidada é a doutora Noeli Salete Tavares Rebach, juíza dirigente da Coordenadoria da Infância e da Juventude do Paraná, do Tribunal de Justiça. Doutora, muito obrigada por ter aceitado esse convite. Obrigada a você e obrigada por essa oportunidade de falarmos de um tema tão relevante quanto o Estatuto da Criança e do Adolescente. Doutora, a gente sabe que até pouco tempo atrás, 30 anos, e mais antigamente até, a criança, o adolescente não era um sujeito de direito. É até ruim a gente falar nesses termos, mas era como se fosse uma propriedade dos pais, da sociedade, dos adultos. Esse foi o grande avanço, o grande rompimento. Eu gostaria que a senhora comentasse essa importância do ECA e esse avanço nesses 30 anos. Certo. Como você disse, o Estatuto foi um enorme avanço, foi uma inovação, uma lei construída a muitas mãos. Ela veio em seguida à Constituição, nós tivemos a Constituição em 88, e em 90, todas as redes, os atores, as pessoas que de alguma maneira trabalhavam com a criança e adolescente na época, graças ao esforço de todas essas, a união de todas essas pessoas, acabou de se formar, né, a lei que hoje a gente chama, né, de ECA, de Estatuto da Criança e do Adolescente. É uma lei que tem referência mundial, ele é visto como modelo mundial. Ele trouxe avanços muito grandes em termos do que está escrito, criou principalmente, colocou a criança como sujeito de direitos, tirou a criança e o adolescente que de alguma maneira fosse vulnerável. Nós tínhamos um olhar antes no Código de Menores, que era assim que se chamava, né? Um olhar de que qualquer criança vulnerável que estivesse numa situação sem família era considerado como indigente, o que se dava como solução era o acolhimento imediato dessa criança, que não era acolhimento, era a colocação dessas crianças em orfanatos, ou então qualificados como infratores, como meninos e meninas, que de alguma maneira incomodavam a sociedade e eram, hoje a gente chama de internados, né? Na época colocava-se, né, naqueles locais como delegacias de polícia. Esta inovação, ela, apesar dela ser um modelo mundial e ela trazer avanços muito grandes, teve uma resistência da sociedade. Nós temos hoje 30 anos, comemoramos muitas situações a comemorar, mas sabemos que por muitos anos houve uma resistência e um olhar realmente da sociedade no sentido de relutar para aceitar algumas desses benefícios e dessa colocação da criança como prioridade absoluta, né? Um dos artigos que são os mais relevantes, que estão no artigo no quarto da lei, no sentido de dizer que a criança é prioridade absoluta e deve ser assim olhada pela família, pela sociedade, pela comunidade no todo e pelo poder público. Para se cumprir esse artigo, certamente a gente, né, é difícil e com uma grande dificuldade se tem andado, mas tem se conseguido muitos avanços. Neste mesmo ano, é importante que se diga que o Brasil assinou, um pouco antes de aprovar o ECA foi em junho, a Convenção Mundial, né, da ONU de Direitos da Criança. O Brasil, junto com outros 196 países, assinamos essa convenção, que trouxe, junto, né, com a aprovação do Estatuto, uma mudança de olhar para a criança e para o adolescente. Colocou em estado de direito, como uma pessoa e não mais como um menor, entre aspas, porque o termo menor que a gente utiliza no sentido de antes dos 18 anos. Mas até o Código de Menores tinha-se realmente a criança como uma propriedade, como você falou, como algo diminuto e que não merecia um olhar especial da sociedade. Olhar errado e que deu o resultado, né, de muitas e muitas crianças e adolescentes, hoje já adultos, no nosso país, né, em extrema vulnerabilidade, no crescimento dos índices que não são agradáveis, principalmente os de violência.
É uma legislação que mudou, marcou um ponto histórico e que, com essa legislação, o olhar da sociedade foi mudando. Uma questão cultural, né? Hoje em dia, pontos ali que estão, previstos, a gente vê como óbvios, mas antigamente não era assim. Não era, e hoje, 30 anos depois, a gente vê como óbvio, a maioria vê como óbvio, mas ainda existem muitos olhares que preocupam e fazem com que todos os atores, que redes, judiciário, Ministério Público, defesa, advocacia, né, os advogados, defensoria pública, todos, todos, inclusive os poderes públicos constituídos, legislativo, executivo, judiciário, precisem sempre estar com esse olhar muito atento. O ECA é uma das legislações que mais pedidos de emendas tem hoje no Congresso Nacional, né? Por exemplo, é uma amostra assim de como a sociedade ainda olha, né, e leva pensamentos no sentido de alteração. Quando quem opera esse tipo de essa lei e consegue entendê-la, percebe que bastaríamos implementá-la, e nem 100%, porque 100% ainda é um pouco longe, mas bastaria implementá-la em seus pontos principais para que a gente tivesse um avanço no resultado. Porque toda a sociedade, falando mais especificamente em termos de judiciário, busca-se a garantia da segurança da sociedade, em todos os seus aspectos. Aquelas pessoas de 0 a 18 anos precisa-se ter um olhar de que são pessoas, seres humanos em desenvolvimento. E é isso que os adultos muitas vezes não entendem. E aí é que a gente encontra nessas, né, sugestões de mudanças legislativas muito grandes, como, por exemplo, a redução, né, da maioridade penal, que é um ponto que muito se fala, a questão da colocação das crianças em famílias, a ideia de que uma criança ou um adolescente não deve permanecer em uma instituição, que isso é uma medida excepcional. Tudo isso é um trabalho muito intenso e que ainda precisa ser trabalhado. Mas tem que se admitir e se configurar como muitos avanços que tivemos. Se a gente olhar índices, por exemplo, dentro do Brasil, dentro do mundo, a gente verifica índices de 50% a menos, por exemplo, da mortalidade infantil, do período, né, a partir de 90 até 2016, 2017, quando foram coletados alguns levantamentos. No Brasil, do mesma maneira, a gente tem encontrado índices de mortalidade, índices de meninos e meninas sendo escolarizados, o olhar da saúde mais prioritário para eles. Mas ainda assim a gente, né, verifica que faltam muitos caminhos ainda a serem alcançados, benefícios grandes. E também se percebe o olhar da sociedade mais favorável. Mesmo aqueles, né, aqueles setores, aqueles pontos que tinham uma rejeição maior, uma ausência até de entendimento, hoje se percebe que mudou. Que se olha como realmente um aspecto mais protetivo. Não se vê mais a lei como aquela que só dá direitos e não cobra, né? Aquela que não permite mais que se dê palmadas em seus filhos. Eu que atuo, né, muitos anos nessa área, eu sou muito dos pais, mas hoje em dia eu não tenho mais, eu não posso mais impor limites, não é possível, a nossa lei não funciona assim. Não é isso, ao contrário, né? O legislador, ele deu aos pais uma responsabilidade muito maior do que ela tinha e deu, inclusive, né, a obrigação desses limites. Apenas retirou a força bruta, o formato que se tinha da criação de um filho, de uma filha, né? Doutora, a senhora falou que a base toda dos direitos já está no ECA e existem esses pedidos de atualizações, mas existem pontos que, com a mudança da sociedade, as novas realidades, se faz necessária uma alteração. Eu imagino aqui a questão da internet, da segurança, por exemplo, da criança e do adolescente na grande rede mundial de computadores, né? Que ainda parece um grande espaço sem dono, né? Sim, com certeza. Muitos avanços são necessários ainda. E o conceito da sociedade para esses avanços
Você citou, né, a rede mundial de computadores. E principalmente nesse momento que nós estamos, né, em pandemia, onde a gente vê as famílias em isolamento e automaticamente as crianças, né, e adolescentes fora das escolas, no sentido, né, de presença diária, fora do convívio social, muito mais vulneráveis para qualquer tipo de ataque, né, na área da internet, porque o computador se tornou a fonte de abertura para o mundo. A legislação, o estatuto, ele teve algumas alterações mais recentes. A cada momento se busca fechar mais a porta, se aumentou as penas, né, de eventuais exposições de crianças e adolescentes, né, na mídia, ou mesmo assédios sexuais, ou qualquer tipo de violência contra a criança. Sempre quando se trata de pessoa até 18 anos, criança ou adolescente, há um aumento de pena e há um olhar mais severo do legislador. Mas ainda é muito tênue. Nós sabemos das preocupações, e é por isso que são desenvolvidas muitas e muitas campanhas. Inclusive, ainda no período da pandemia, nós tivemos 18 de maio, foi o Dia Nacional, né, de Combate à Exploração Sexual da Criança e do Adolescente. Nessa semana, nesse mês, se debateu muito, se buscou levar até a sociedade a preocupação da redução das denúncias. Em razão, né, do isolamento, como consequência da pandemia, as crianças não estão indo mais para a escola, os adolescentes não estão mais convivendo, de modo que os polos que possam detectar esses perigos não estão presentes. Então, precisa um olhar mais firme da família, mais direto. É quando essa violência está dentro da família que os vizinhos, que aquelas pessoas que convivem, tenham esse cuidado. Então, a legislação, ela, por mais que ela a cada momento ela se adapte e tenta se tornar mais severa, é preciso também o conceito da sociedade, no sentido de que a criança e adolescente é vulnerável por si só. Ela está em formação, ela é muito mais fácil de ser cooptada, de ser, né, conduzida a qualquer tipo de pensamento que não seja aquele correto. A criança se sente muitas vezes a culpada, quando na verdade ela é a vítima. Então, é muito importante que esse tipo, né, de avanço, ele sempre, né, todas as autoridades sempre estejam muito presentes para evitar que aconteçam, né? Trabalha-se num campo sempre de prevenção, mas infelizmente em muitos momentos a gente já chega depois que aconteceu. E aí vem a repressão, né? A ideia era que não precisasse da repressão nunca, mas está aí um dos pontos que precisa sempre um alerta muito grande. Doutora, e para o cumprimento dessas regras todas, dessa legislação do Estatuto da Criança e do Adolescente, existem várias ferramentas, órgãos, instituições, né? E talvez a principal delas seja o Conselho Tutelar. Como que ele funciona? Como que ele tem atuado aqui no Paraná? Certo. Essa é uma das inovações do ECA, que é muito importante. Junto com o Conselho Tutelar, também foi criado o Conselho de Direitos da Criança e Adolescente. Então, nesses 30 anos, com os avanços que tivemos, né, e a implementação da lei, hoje praticamente todos os municípios, por lei deveria ter sido sempre, mas, né, com os avanços a gente tem conseguido isso. Existe o Conselho de Direito de Crianças e Adolescentes, que é composto por representantes de sociedade e do poder público, no sentido de desenvolver políticas públicas e, mais ainda, destinar verbas, aquelas que são, né, previstas por lei, para os benefícios e as proteções de crianças e adolescentes. E, juntamente com os conselhos de direito, foram criados os conselhos tutelares, cujas atribuições estão lá no artigo 136 do ECA, e traz uma gama de novidades na época, né, que hoje já não são mais tão novidades, mas principalmente o olhar direto e oficial a qualquer menino e menina que esteja em situação de risco. Até o ECA, na época do Código de Menores, trabalhava-se com os comissários de menores, que eram pessoas também, né, com índole, com boa vontade, mas que não tinham essa oficialização no sentido do trabalho. A regulamentação dos conselhos tutelares foi um avanço muito grande, até para que se pudesse chegar mais próximo de todos, né, esses meninos e meninas que estivessem em situação que demandasse
qualquer tipo de apoio. Então, hoje, nas grandes cidades, nós normalmente temos dois, três conselhos tutelares, mas temos até 10 conselheiros tutelares, como a exemplo de Curitiba, são pessoas eleitas, né, pelo público, com eleições livres, com um perfil voltado para a criança e o adolescente, e que fazem o trabalho de rua mesmo, como a gente diz, né, que fazem a fiscalização, que fazem o apoio, que atendem dentro das casas ou fora delas, nas escolas ou fora delas, qualquer situação que envolva criança e adolescente. Os conselheiros tutelares também foram conferidos poderes de requisição de serviços públicos imediatos, urgentes, como, por exemplo, uma emergência de um acolhimento para posterior uma homologação, um olhar do judiciário. Junto a isso, nós tivemos os conselheiros tutelares podendo inserir nas escolas, requisitar trabalhos e atendimentos de saúde, eventuais escolas quando estão fora de escola. Então, com o passar dos anos, cada vez mais se torna mais relevante, mais importante. E a sociedade começa a entendê-los também como polo de ajuda. Para o judiciário, a atividade do conselho tutelar é algo, né, que é de extrema importância. A maioria das demandas, de crianças adolescentes que chegam ao Poder Judiciário são através do Conselho Tutelar, que verifica nas diligências de rua, verifica os problemas que encontra e logo comunica ao Ministério Público e né, a Justiça acaba verificando e tentando auxiliar ou aplicando as medidas que são necessárias. É um avanço muito importante. A visão e o trabalho do Conselho Tutelar deu também uma responsabilidade maior à família. A gente sabe que o Estatuto também, além de falar lá no artigo 4º, em outros muitos momentos, colocar a família como responsável, ele também trouxe os deveres, né, os principais deveres e as medidas que podem ser aplicadas aos pais, aos genitores, né, às famílias, aos cuidadores das crianças e adolescentes. E são inúmeras medidas, como inclusive protetivas, como, por exemplo, inserção em programas e projetos do sistema municipal, em encaminhar para tratamentos quando eventualmente se verifica, infelizmente, as crianças e adolescentes mais vulneráveis se deparam constantemente com a droga, com o uso, se não por elas, mas sim de seus pais. Então, essas medidas e o que o Estatuto trouxe em termos de conselho tutelar ajuda muito para que elas sejam mais efetivas e mais rápidas. No momento que o conselho percebe, ele aplica esse tipo de medidas, ele faz esse tipo de acompanhamento, e isso, de fato, é de extrema importância, porque quando chega para apreciação do judiciário, muitas vezes é apenas fazer um acompanhamento e apoiar e verificar como está. Então, o trabalho do conselho é um avanço muito bom, muito importante, por sinal. Outro ponto importante, outro grande avanço do ECA foi o combate ao trabalho infantil. Foi. O trabalho infantil, sabemos que o trabalho infantil é uma tristeza, é um índice que não agrada a ninguém, é uma doença, eu costumo dizer, que vem, né, de outras gerações, não é só do Brasil, é do mundo. O conceito da sociedade em relação ao trabalho infantil, sempre foi na exploração mesmo, né? Se nós olharmos o nosso passado, em termos de Brasil especificamente, não é muitos anos em que o menino, a menina, as crianças, a partir de 2, de 3 anos, as famílias faziam, né, todo um pensamento no sentido de configurar aos meninos e meninas o trabalho. Inúmeros filhos e o filho mais velho cuidava do mais novo. A escola era só se sobrasse tempo. Trabalhos, inclusive, trabalhos pesados, trabalhos fortes, trabalhos de roça na agricultura. Ainda hoje, os maiores índices que nós temos é de trabalho na agricultura. A exploração do trabalho infantil, a gente encontra muito na agricultura. É algo que em algumas áreas, em algumas regiões, ainda é tolerado e existe aqui no Paraná. Isso é tido como, entre aspas, né, seria uma normalidade. Crescer um pouquinho vai ter que trabalhar para ajudar em casa. Não é
assim, né? O estatuto, em vários artigos, em muitos deles, ele trouxe, primeiro ele colocou a criança, né, e o adolescente como sujeito de direitos, depois ele disse que é proibido o trabalho no formato trabalho para qualquer criança e adolescente. Ele estabeleceu que a partir dos 14 anos é possível o adolescente ingressar no sistema de aprendizado, e dentro desse aprendizado ele criou uma série de fatores e de limites, no sentido de que é precisa a frequência à escola e que se trate realmente, né, de um aprendizado, que nisso esse adolescente já tenha, né, uma carteira assinada, que ele tenha efetivamente uma série de garantias, né, de que aquele trabalho já vai ser reconhecido mesmo no período adulto. Então, esses avanços que o Estatuto trouxe, junto com a lista, no sentido de levar e obrigar as empresas à contratação de adolescentes dentro desse olhar sempre do infantil, dentro dos 14 anos, dentro do aprendizado, foram avanços muito grandes que tivemos nos últimos 30 anos. E a erradicação do trabalho infantil, que busca-se, né, e que existe uma meta, vamos dizer assim, da própria ONU, um olhar mais mundial, de em 2025 conseguirmos erradicar o trabalho infantil, é uma meta relevantíssima. Todas as áreas e todos os setores que lidam com a criança sonham que vai acontecer e têm trabalhado intensamente, mas que ainda é um pouco distante. No Paraná mesmo, a gente ainda se depara, e se você olhar, você parar no sinaleiro, você vai encontrar uma criança te vendendo uma bala. Muitas vezes você vê a exploração desse trabalho até no olhar do pai e a mãe um pouquinho atrás daquela criança. Então, ainda é um problema muito grave. Mas existem muitos avanços, se tem, né, em estudos feitos mais recentes, 2017, 2019, uma demonstração de que reduziu. Se nós contarmos que, falando em Paraná, nós tínhamos 20% em 90, hoje a gente tem uma média de 4%. Ainda grande, ainda a exploração. E o que o Estatuto fez questão de trazer, assim, com muita propriedade, foi limitar, mesmo no aprendizado, quais os trabalhos, né, que esses meninos e meninas podem fazer, né? Tirando o trabalho forçado, tirando qualquer tipo de situação que coloque a saúde, né, que traga, impeça aquele adolescente de continuar na sua formação, no seu aprendizado, né? Então, temos muito avanço, mas ainda temos muito caminhos a lidar nesse aspecto também. E doutora, nesse momento de pandemia, de coronavírus, como que está sendo cuidado essas crianças em situação de risco, em situação de vulnerabilidade? A gente sabe que o TJ formou um comitê protetivo e um socioeducativo. Explica para a gente como está acontecendo esse trabalho. Então, né, nós todos, né, o mundo, né, se deparou com essa pandemia, e no Brasil ela não nos deixou de fora. Chegou em março, e a partir de março, logo ainda na segunda quinzena de março, a administração, a cúpula diretiva do tribunal, tomou inúmeras medidas visando a proteção tanto dos seus servidores quanto do jurisdicionado. Como a criação do trabalho remoto e inúmeras atividades. No âmbito da criança e do adolescente, através do CONSIJ, que é o Conselho de Supervisão dos Juízes da Infância e Juventude, e a Coordenadoria da Infância, junto com o GMF, que atende os adolescentes que estão no sistema socioeducativo, nós optamos em fazer dois comitês, com um olhar para a proteção da saúde e o apoio, se acaso nós nos deparássemos com meninos e meninas, né, em situação, né, de suspeita ou confirmação de Covid. Então, o comitê socioeducativo foi criado por primeiro, logo já no final de março, já estava em funcionamento. Ele é composto por inúmeros setores: Secretaria de Justiça do Governo Estadual, representantes da Defensoria Pública, do Ministério Público, do Judiciário, do Conselho de Direitos Estaduais. Juntamos secretarias de saúde, SEED, que é a Secretaria de Educação também. Todos esses setores com o intuito de verificar medidas, as mais efetivas, primeiramente no aspecto da socioeducação,
para verificar como estavam e como estavam as unidades. Em razão dessas medidas, o departamento que é responsável pela execução das medidas em meio fechado, que é o DEASE, juntamente com o comitê, e nos trouxe ao comitê inúmeros protocolos de atendimento, inúmeras situações que fizeram com que se garantisse a saúde dos adolescentes que lá estavam e também aqueles que ingressassem no sistema em seguida. O judiciário também, juntamente com os atores do processo, Defensoria Pública e o Ministério Público, fizemos a reavaliação de todos os acolhidos, de todos os internados. Houve uma redução, foram feitos planos de contingências para as unidades. E assim temos trabalhado com nota técnica, com instruções, né, semanais, reuniões semanais, no sentido de monitorar diariamente, se possível, em tempo real, qualquer situação de perigo voltado a COVID ou à saúde do adolescente que está internado, ou mesmo em semi-liberdade. No aspecto protetivo, em meados de abril, a mesma necessidade e a preocupação, principalmente com meninos e meninas acolhidos, inseridos no sistema de acolhimento, entidades ou mesmo serviços, né, de acolhimento, e até por ser um estado que temos 300 e poucos municípios, temos um olhar diferenciado e também situações de Covid em alguns mais, outros menos. Então, esse comitê também, com todos esses atores, busca olhar e monitora, em parceria com a SESA, que é a Secretaria de Saúde, diariamente, todas as situações de suspeitas de Covid de crianças acolhidas. E também monitora crianças vítimas de violência. Busca levar proteção, no formato de apoio voltado para o período Covid, qualquer tipo de criança e adolescente vítimas de violência. É um trabalho bacana que estamos fazendo e estaremos sempre de plantão até o término desse período. Ok, essa foi a doutora Noeli Salete Tavares Rebaque, juíza dirigente da Coordenadoria da Infância e da Juventude do TJ Paraná. Doutora, muito obrigada pela entrevista, pelas explicações. Eu que te agradeço, Jordana. Muito obrigada pelo espaço. É sempre muito bom falar do Estatuto da Criança e do Adolescente. E comemorar esses 30 anos é mais do que comemoração. É, de fato, um olhar que nos deixa muito gratificado de ver os avanços e nos dá mais energia para continuarmos lutando aí para aquelas, né, ainda aquelas pendências que existem em relação a colocar a criança e olhar a criança como efetivamente ela é um sujeito de direitos, criança e adolescente. Obrigada, doutora. Parabéns pelo trabalho. E se você quiser ver na íntegra, a entrevista está lá no canal da Assembleia Legislativa do Paraná, no YouTube, na playlist Assembleia Entrevista. Muito obrigada pela participação. Até a próxima.